Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje iremos falar do Old English Sheepdog. O Sheepdog teve origem no oeste da Inglaterra, possivelmente do Colles Barbudos ou Ovcharka Russo. A raça foi uma resposta para a necessidade de um cão forte, capaz de defender os rebanhos dos lobos que existiam na Inglaterra. Em meados do século XIX, estes cães foram utilizados principalmente para conduzir o gado e ovelhas para o mercado. A raça foi vista pela primeira vez no final de 1800, e no início dos anos de 1900, a raça foi exibida em uma mostra popular. Os primeiros sheepdogs podiam ser marrom, porém mais tarde foram restritos a tons de cinza com branco. Embora os cães de hoje serem muito semelhantes aos primeiros, eles têm uma pelagem mais extravagante e corpo mais compacto. A popularidade da raça como um animal de estimação cresceu lentamente até os anos 1970, quando se tornou um animal popular na mídia. Sua popularidade explodiu, com os donos que querem um cachorro exótico, mas adorável. Desde então, seus números têm diminuído gradualmente, embora ainda seja uma raça bastante conhecida. Ele agora está mais frequentemente visto como um animal de estimação ou exposição de cães do que como um cão de trabalho. É uma raça que vive em companhia humana e é muito caseira. É extremamente amoroso com a sua família e protege seus membros e trata as crianças como membros da sua matilha. Ele é amigável em relação a estranhos, mas alguns podem ser bastante teimosos. Seu peso vai de 27 a 45 quilos e pode medir de 51 a 61 centímetros. O Sheepdog precisa de exercício diário, que pode ser uma caminhada não muito longa ou de bastante brincadeiras ou atividades. Esta raça vive em união e por isso é necessário que o cachorro tenha acesso à casa. É necessário pentear ou escovar seus pelos a cada 2 dias, ou os mesmos podem ficar foscos. É uma raça boa para farejar, mesmo em escombros. O Sheepdog é um cão amável e gentil. Em casa, ele é um animal de estimação muito educado que muitas vezes diverte sua família com palhaçadas cômicas. Fique ligado no canal para mais dicas. Se gostou, deixe seu like e nos siga nas redes sociais. Sinobras, o lado bom da sinofilia.